As audiências públicas foram realizadas na Câmara Municipal de Araguaína. E os deputados querem saber dos profissionais de saúde que eles precisam para que a população possa ter um atendimento de qualidade. Com essas informações, eles pretendem promover um amplo debate no setor. O resultado será encaminhado para o governo do estado. Na última segunda-feira, dia 2, os deputados estaduais aprovaram por 15 votos a 4 a doação do HDT à Universidade Federal do Tocantins para transformação em hospital universitário. O deputado Eli Borges, embora tenha votado contra, diz ser importante a aprovação. Então eu entendo que uma audiência, quando a comunidade fala, ela é extremamente positiva. Após os trabalhos da Comissão de Saúde, o deputado Sargento Aragão comandou a audiência da Segurança Pública e os principais assuntos foram debatidos. Se está construindo uma proposta para a segurança pública. E como é que nós vamos construir uma proposta para a segurança pública? Primeiro, o Estado hoje tem um Conselho de Segurança Pública implantado, foi implantado quinta-feira. É uma instância que iremos ouvir e iremos encaminhar a proposta. Nós debatemos a nível de conselho várias medidas que poderão ser implementadas, que talvez já tenham sido até sugeridas ao governo. E daqui, as sugestões daqui irão para o conselho e o conselho levará até o governador. Nós queremos ouvir a comunidade local, sugestões, propostas, os grandes problemas com relação à segurança pública, para que nós possamos estar transformando todo o resultado dessa audiência em projetos, em requerimentos, para serem encaminhados ao Executivo Estadual, ao Ministério Público, e para que nós possamos estar acompanhando a execução de todas essas sugestões. Evidentemente, muitas vezes, a gente não consegue fazer uma discussão mais profunda no processo, já que há uma grande participação por parte da população. Então, é um processo que está se aperfeiçoando e tem sido muito positiva no sentido de que nós possamos ouvir e que nos ajude a formar opinião e de tomar as decisões que nós precisamos de tomar. O Ministério Público enviou também o seu representante. Daniel, sem partidarismos políticos, essa discussão interessa a toda a sociedade, não apenas ao Ministério Público. Não é novidade, Daniel, todo mundo sabe que segurança pública é um tema polêmico e nós temos estamos enfrentando com dificuldades. Mas aqui em Araguaína, basicamente, você pode ter percebido que de 3 meses para cá, as ações têm sido constantes e prisões têm sido efetuadas no combate à criminalidade. A próxima audiência pública vai acontecer na cidade de Gurupi, sem data definida.